Olá! Então, vamos agora terminar, vou fazer mais uma técnica hoje, de como é que a gente faz para poder tirar a ansiedade, também é umas práticas pra gente poder trabalhar isso. E essa também é muito legal, ainda mais para quem gosta de fazer, pra soltar a voz, né? Que isso também é uma outra coisa interessante, o que o nervo vago tem a ver com isso? Tem muito a ver com isso também. Porque o nervo vago, por ele estar conectado, né, ele vai desde o começo da cabeça, tá? Aqui no tronco, aqui na parte de trás. E vai toda a extensão até embaixo no sistema digestivo, lá no intestino, lá na parte de baixo da sua coluna. E ele passa por vários órgãos. E um deles, uma das partes que ele trabalha, ele passa essa região do nossa garganta, tá? Então, como é que a gente também faz para poder trabalhar esse nervo vago? Quando a gente canta. Cantar é algo muito bom de se fazer, tá? É claro que todo mundo já percebe que já é alguma coisa diferente, né? Que faz uma diferença na vida da gente quando a gente canta. Quando você canta, nossa, você se sente bem. Então, o que ele faz? Quando a gente trabalha essa região aqui, a gente massageia o nervo vago. Então, cantar é uma massagem, massagear o nervo vago. Mas também existem alguns exercícios específicos que trazem, conforme o som que você faz, você também massageia até melhor e trabalha até mais o nervo vago. Um deles é fazer o som de né? Que é aquele que a gente fica no céu da boca, né? Lá. Esse aqui é muito bom para massagear o nervo vago na nossa garganta aqui, tá? Então, esse você faz o quanto você quiser. Quando você sentindo, começando a sentir, precisa fazer de manhã, passa a hora que você quiser. Você vai e começa, então. Respira. E vai indo e continua. E vai indo. E tem também alguns sons que você pode fazer, que é a, i, o, u. Você mexe o o, u, tudo que faz com que massageia essa região e faz com que fica mais e mais vibração e massageia essa região também. E faz você ficar mais descansado, mais tranquilo, mais descansado. É isso. Tchau.